Como vai, gente boa? Como vocês podem ver, eu já ensaboei, ou utilizei um shampoo anti-resíduo, né? Pro que pro um dryad pede, né? E aí eu deixei aí uns 5 minutinhos, coisa assim. Aí agora eu vou colocar essa misturinha de vinagre de maçã cravo da Índia e alecrim, sendo que eu deixei descansando por uma hora. E eu vou aplicar nele, por quê? Porque ele tem ah, algumas caspas, principalmente aqui nessa parte de trás. Então, eu sempre aplico essa solução caseira e dá muito certo, reduz muito a quantidade de caspa, seborreia e tal, que ele tem aqui na parte de trás, tá bom? Aí agora eu vou deixar agir por uns 20 minutos, 15, dependendo da sua paciência, saco, tempo, essas coisas, né? Vocês sabem. E agora, eu, como é que eu vou hidratar? Eu vou utilizar esse produto, esse creme da Novex. Uh, com um óleo de gengibre. E eu vou diluir bastante, gente, porque o dread, ele, né, tem aquelas mechas que são emboladas, e se você coloca um creme mais espesso, mais denso, a tendência é grudar, ficar dentro do dread e aí é muito difícil, pode causar mau cheiro e é muito difícil sair. Então eu dou uma boa diluída, como vocês vão poder ver agora a seguir. Vocês estão vendo que tá bem diluído. Eu coloco bastante água. Para o creme ficar assim, bem fluido mesmo e não é, ficar acumulado nos dreads, causando mau cheiro, opacidade, essas coisas. Então, eu vou aplicando, jogando. Eu priorizo muito o dread, o comprimento do dread, não aplico no couro cabeludo, certo? Depois eu dou aquela massageada básica que eu estou só com uma mão, porque eu tive que improvisar, né? Gravar aqui com uma mão, e, enfim, foi com o celular. E aí agora eu vou colocar esse, essa misturinha, dar uma borrifada, claro que eu enxaguei, tá, gente? Eu enxaguei e tal. E agora eu vou dar uma borrifada com ó, água e óleo de andiroba. Uma borrifadinha para poder dar brilho, para poder dar um cheirinho gostoso, né? Porque depois, né, uma fungadinha nesses dreads cheirosos é a melhor coisa que tem, né? Não? Aí, como o tempo tá nublado hoje, eu dei uma ajudinha para secar com o secador no, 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 no nível mais alto mesmo, mais quente, para poder ajudar né, nesse processo de secagem. E agora eu vou utilizar esse produto do de que é muito bom. Ele é de patchouli, cedro e capim-limão, então tem um cheirinho característico, bem forte, bem gostoso. E também ele tem óleo, dá uma super hidratada no dread. Aqui já tá bem finalizado, já tá totalmente finalizado, né? E esse é o resultado, esses cuidados que a gente tem com os dreads. Eu espero que vocês tenham gostado, o improviso foi porque eu estou sem. Eu perdi o carregador da minha máquina, então eu estou sem baterias, todas as baterias descarregadas, eu tive que fazer com o celular, ou eu fazia ou eu não fazia, tá bom? Mas eu espero que tenha sido útil para vocês o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá um joinha, tá bom? E a gente se vê então no próximo vídeo. Um beijo, gente. Tchau.